Você acordou com o peso do calor já presente, a pele grudenta sob o tecido áspero do seu manto gasto. O sol ainda não tocava o horizonte, mas o ar já carregava aquele cheiro seco e implacável da areia, da poeira que insistia em se infiltrar nas suas narinas, secando sua garganta ainda antes do primeiro gole de água. Seus pés descalços afundavam na terra rachada, que estalava com um som mudo sob cada passo lento, enquanto você arrastava consigo a mesma rotina. Buscar, carregar e racionar a pouca água que ainda restava. Ao redor, o silêncio se quebrava apenas pelo zumbido constante de insetos famintos e pelo sopro morno do vento, carregado de um gosto amargo de desespero. Você sabia, como todos os dias, que sua sobrevivência dependia do frágil equilíbrio entre a terra e o rio cada vez mais minguante, que ao longe murmurava sua agonia. O pote queimava em suas mãos, enquanto você lavava o rosto, tentando afastar o sabor da terra seca que teimava em se entranhar. O Egito antigo, naquela seca mortal do Nilo, parecia uma pintura onde as cores se apagavam pouco a pouco. O céu carregava tons pálidos, quase desbotados, enquanto as dunas se estendiam até onde a vista alcançava, sem uma sombra que oferecesse alívio. Era um mundo onde o tempo parecia correr em câmera lenta, cada momento amplificado pelo calor sufocante e pela escassez cruel. Você sentia a aspereza do manto, a textura da terra seca grudando na pele, o som único dos seus passos ecoando em um cenário que mais parecia um sonho tortuoso. Se hoje perder sinal no celular já parecia o fim do mundo, você imaginava, meio que por desespero, como seria contar cada gota d'água como se fosse ouro líquido. Um ouro pesado e escasso que definiu toda a sua rotina. A tarefa rotineira podia até parecer uma condenação. Caminhar até a margem do rio, onde o pouco que sobrava parecia resistir à devastação, cuidadosamente encher o pote, evitar que qualquer gota escapasse, imaginando com uma ponta de humor resignado que esse era o ritual que pouquíssimos tinham o luxo de experimentar hoje em dia. Você fazia isso como se nada mais importasse, ou justamente porque tudo dependia da precisão de cada gesto. Uma dança lenta e cansativa com a aridez. Em um desses momentos, quando o vento parecia mais leve, quase como uma pausa gentil, você se permitiu levantar o olhar para o horizonte. Lá, a linha onde céu e chão se encontravam parecia diferente. Algo no ar tinha mudado. O zumbido dos insetos cessou subitamente, e um silêncio estranho, quase palpável, tomou conta do ambiente. Não era o silêncio da calma, mas o da espera. E você percebeu, mesmo que fosse só um pressentimento, que algo novo se aproximava, algo que poderia alterar tudo. Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua inscrito. Para alguns, o botão sumiu, e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém este cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. Você permanece imóvel por um momento, deixando que o silêncio crescente envolva seu corpo como um manto invisível, pesado e inquietante. O ar parece mais denso do que antes, como se carregasse uma promessa velada, um súbito peso que se instala nos
Seus ombros cansados, que já conhecem bem a fadiga do deserto e a rigidez do desejo por alívio. Você sente a areia solta sob seus pés, o calor crescente que invade as bordas da sua consciência. O zumbido dos insetos sumira, e no seu lugar surge uma quietude quase palpável, que agrava o som da sua própria respiração e do seu coração batendo, lento e firme, tentando se manter fiel a um ritmo conhecido. O sol, embora ainda não visível no horizonte, começa a tingir vagarosamente a linha entre o céu e a terra. Você sente o aumento sutil da luz, emanando uma tonalidade pálida, como se o dia se espreguiçasse preguiçosamente, sem pressa. A areia parece emitir um calor tímido, que se propaga lentamente pela sola dos seus pés descalços, mudando a textura da terra, tornando-se menos fria. Cada passo se torna um esforço, mais consciente, pesado, e você arrasta novamente o pote, sentindo seu peso cansativo também influenciar seu corpo inteiro. Enquanto caminha, você percebe o aroma estranho no ar, uma mistura tênue entre terra seca e algo mais indefinível. Um leve odor de fumaça distante, quase imperceptível. Seu nariz, acostumado a captar apenas poeira e o cheiro amargo da seca, fica atento, vasculhando o vento que, por um breve instante, pareceu brincar com os fios soltos do seu cabelo. Você amplia a atenção para os detalhes da paisagem próxima. Algumas pedras arredondadas que brilham levemente com o toque tímido do sol nascente. As silhuetas delicadas de arbustos secos que parecem resistir ao abandono, e o chão rachado desenhando artérias invisíveis e profundas. O murmúrio fraco do rio lá longe segue como um lembrete constante da fragilidade do que resta. A cada passo, você mede a distância, calcula a capacidade do pote e o quão longe terá que ir hoje para garantir o suficiente. Essa mesma repetição, que antes parecia apenas um fardo, agora reverbera dentro de você com uma urgência diferente, uma promessa sutil de mudança, mesmo que ainda inacessível. Você para um instante, sentindo a textura áspera do manto contra sua pele, e levanta os olhos para o céu que ganha cor. A quietude persiste. Cada som parece amplificado em sua ausência. À sua volta, o vento sussurra pelas dunas, carregando pequenas partículas de areia que acariciam seu rosto com um toque quase íntimo, um convite melancólico para seguir em frente, mesmo diante do peso da incerteza. O cheiro de fumaça cresce ligeiramente, misturando-se com o ar seco. Você imagina o que poderia estar queimando distante, sem saber se se trata de um sinal de perigo ou uma indicação de outras vidas que persistem, das quais você talvez só tenha visto rastros ou temores. A ideia de não estar completamente sozinho, mesmo que o mundo pareça um deserto silencioso, provoca uma tensão morna em sua pele esticada pelo sol. Seus pés seguem o ritmo lento da caminhada. Cada toque no chão, um encontro minucioso com a terra quente e implacável, com pequenos grãos que se alojam ao redor dos seus dedos, provocando uma sensação áspera que se repete a cada passo. A rotina de observar, sentir, respirar e prosseguir se transforma em um mantra quase invisível, uma dança que desafia o deserto e aquele instante de espera inquietante que preenche o ar. Ao se aproximar da margem do rio, você sente uma mudança sutil na umidade do ar, uma superfície diferente envolvendo a paisagem árida, um frescor fraco que contrasta com a abrasividade do ambiente ao redor.
A água quase invisível no rio brilha com um milésimo de esperança corrompida pelo calor, mas ainda apresenta uma promessa tênue, uma oferta que sustenta sua luta diária. Quando você cuidadosamente chega perto da beira, o ar se enche de pequenos movimentos, o som brando das ondas mínimas que tocam a margem com um ritmo irregular, mas persistente. Você abaixa o pote, sentindo o impacto sutil da cerâmica contra a areia, e começa a encher devagar, um fio mince do rio escorrendo com cuidado para dentro, como se cada gota fosse parte de um segredo preciosamente guardado. Os seus olhos seguem o movimento da água, hipnotizados pela lentidão da corrente, enquanto a tensão silente ainda ronda sua mente. Para cada enchida, o pote vai ganhando peso e seu corpo sente essa mudança gradual, um lembrete das oportunidades e dos riscos. Em cada passo, em cada movimento controlado, você repete a ação com a mesma paciência extenuante que a natureza parece exigir, verificando e segurando firme para que nada escape das suas mãos, cada gota sendo medida como um tesouro frágil. Enquanto isso, o céu atrás de você passa por uma transformação, com as cores se intensificando lentamente. Tons alaranjados se infiltram entre as nuvens esparsas, prometendo um calor que vai logo se fazer sentir mais forte. Talvez até demais. O mundo ao seu redor permanece suspenso nesse instante, entre a quietude e a inevitabilidade, como se uma respiração profunda estivesse prestes a ser liberada. Você não pode deixar de olhar uma última vez para onde o vento trouxe aquele cheiro estranho e queimado, tentando decifrar se a ameaça que suspeita se aproximar é apenas fruto da sua mente fatigada ou um prenúncio que já atravessa as dunas, invisível para os olhos, mas não para o corpo cansado que sabe, imprescindivelmente, que algo está para acontecer. E naquele momento, quando você está prestes a dar o primeiro passo para voltar com o pote, um estalo seco corta o silêncio, breve e metálico, vindo do lado oposto da margem, como se a terra estivesse reagindo ao despertar do dia, ou estivesse guardando um segredo que finalmente se dispõe a revelar. O estalo seco reverberou de forma tão inesperada que você congelou por um instante, o corpo rígido apesar do peso do pote nas mãos. Os olhos, ainda fixos na margem oposta, buscavam na penumbra qualquer sinal, qualquer movimento que tornasse aquela interrupção concreta. Nada se entregava à sua visão cansada. Apenas o silêncio denso retomava seu reinado, como se o deserto tivesse, por breves segundos, suspendido sua respiração. Você sentiu o ar ao redor ficar mais espesso, pesado, como se o tempo próprio daquele momento tivesse desacelerado ainda mais, permitindo que cada pequena sensação afundasse fundo na sua pele. O sol começou a subir, lentamente rompendo a linha do horizonte com um brilho pálido e trêmulo, espalhando tons de laranja queimado que aos poucos invadiam o azul opaco do céu. O calor se intensificava sem pressa, infiltrando-se devagar entre as dobras do seu manto, que se tornava cada vez mais um peso, uma segunda pele que grudava suavemente à sua pele. Você sentia o suor deslizando por entre os cabelos úmidos, escorrendo lentamente sobre a testa e pingando até os ombros, cada gota aquecida pelo toque ardente do ar. Seus pés, confiantes e acostumados,
afundavam suavemente na terra rachada, ainda fresca das sombras da madrugada, mas já traindo o calor que se acumulava sob a superfície depois de horas douradas. Aquele instante de silêncio convidava a pensar, a observar com atenção crescente, como se algo invisível pendesse no ar, pairando acima da sua cabeça como uma promessa eminentemente suspensa. Você respirava pausadamente, cada inspiração carregando o gosto seco da areia que teimava em se infiltrar, cada expiração um suspiro fundo para se manter centrado. O cheiro tênue de fumaça já não era somente um detalhe distante, parecia mais próximo, uma sombra líquida e calorosa que envolvia a manhã em véus quentes, fazendo você franzir o senho e virar o rosto contra o vento tímido que velava sua visão com partículas de pó dourado. Você se moveu com cuidado, sentindo cada músculo reagir ao esforço lento, cada passo uma decisão ponderada contra a espessura do ar. A margem do rio se aproximava como uma fronteira delicada, onde o amargo da seca tentava se misturar à esperança. A água minúscula, quase imperceptível, ainda se agarrava ao seu leito devagar, uma vida incomparavelmente frágil. Você baixou o pote outra vez, consciente do peso crescente, e começou a enchê-lo com aquele fluxo lento cuidadoso, medindo cada gota como se seu destino dependesse não só do quanto levava, mas de como agia. A temperatura da cerâmica aquecida sacudia suavemente nas suas mãos. Sentindo, enquanto fazia isso, eu abri o ouvido e senti bem de frente. Sentei que isso acontecesse inulado com nostalgia. Senti vontade demais em portanto de sair. Simplesmente tempo fadado, sem condições permanentes. Sentindo uma e mais vezes, devagar e de cada compressão da próxima semana. Caminhar fazendo segmentos em troca, deixados em cada vez mais profundos. Deixem de falar com bondade. Escute cada percepção atual. Faça com tesauros um contato que lembrava a firmeza da própria terra sob seus pés, milenar e implacável. Enquanto a água preenchia o recipiente, seus olhos capturavam detalhes que normalmente calor, liberando um cheiro que misturava a vida e a morte, terra e pó, esperança e esquecimento. Você sentiu um arrepio difuso nas costas, um lembrete sutil de que o deserto conservava seus segredos melhor do que qualquer um ousasse imaginar. O volume de água no pote já alcançava um equilíbrio delicado, um limite que não permitia exageros nem descuidos. Você fechou a torneira improvisada. O movimento foi lento, fluido, como uma parte do ritual sagrado de sobrevivência. O pote agora pesava diferente, mais cheio, mais valioso. Cada gota drenada dos pequenos esforços era um triunfo discreto, uma pequena vitória contra a aridez que regia todos os dias. Você sentiu um lampejo de gratidão, uma luz pequena acendendo dentro da pele ressecada, antes que a consciência retornasse pesadamente, lembrando da distância a percorrer para regressar. O vento voltou a brincar, agora carregando uma brisa quase fresca, borrifando o ar com partículas leves de areia e folhas quebradiças. Você deu os primeiros passos para o interior do deserto, sentindo a superfície sob seus pés mudar gradualmente, ficando mais quente, quase chamando para que você corresse,
mas seu corpo obedecia a um ritmo mais prudente. Cada passo anunciava frações de som, a areia deslizando levemente com o contato dos seus dedos, o manto arrastando-se contra sua coxa, a respiração controlada que tentava harmonizar com o ambiente, uma dança lenta e quase secreta entre você e o deserto. A sensação crescente de que algo se movia para além da sua vista apertou o ar até um ponto quase náusea. O cheiro de fumaça passou a ter uma textura mais espessa, tornando-se quase palpável contra a pele, enquanto as sombras das dunas curvavam-se estranhamente, moldando formas escondidas entre as ondulações de areia e pedra. Seu coração batia com lentidão controlada. Pouquíssimos ruídos cruzavam aquele espaço, exceto o sussurro do vento através dos arbustos secos. Como se o mundo sussurrasse segredos antigos em uma língua esquecida. Você parou por um instante, contemplando a vastidão árida. A luz parecia oscilar, como se o próprio sol intermitisse, cedendo espaço a algo oculto que espreitava entre os contornos ofuscados. Não era um medo aberto, mas uma inquietação profunda, uma pergunta não formulada que pairava no ar quente e duro. Então, um movimento tênue, na borda da sua visão periférica, chamou sua atenção. Uma sombra tremulou entre as pedras, leve demais para ser um animal, porém forte demais para ser mera ilusão. Seu corpo se tensionou, rígido como um arco pronto para disparar, mas seus pés permaneceram firmemente plantados, absorvendo a cena com uma precisão silenciosa. E naquele momento, quando a palpitação do seu corpo se alinhava ao ritmo incerto da manhã, uma presença invisível se fez notar, silenciosa, lenta, insistente, como se a própria terra decidisse revelar, finalmente, um segredo esperado. O estalo seco ainda reverberava em sua mente quando você voltou a se mover. Cada passo, um cuidadoso diálogo com o chão quebradiço, a areia que cedia levemente sob seus pés, insistindo em mantê-lo conectado a essa realidade implacável. O pote na sua mão parecia pesar ainda mais agora. Talvez carregasse não apenas a água, mas também a urgência do instante que acabara de eclodir no silêncio da manhã. O sol continuava a emergir vagarosamente sobre as dunas, tingindo o céu de laranja esmaecido, como se o mundo despertasse em câmera lenta, ainda hesitante entre o sonho e a vigília. Você sentiu a brisa mínima que atravessava o deserto naquele momento, carregando consigo o odor tímido da fumaça, mais forte invadindo suas narinas com um convite cauteloso à atenção. Seu corpo inteiro parecia sintonizado ao ambiente, cada músculo em alerta silencioso, e a textura áspera do manto pressionava sua pele, enquanto a areia fina entrava pelas frestas entre os dedos, um lembrete constante da vulnerabilidade do que você carregava e defendia. Não havia lugar para pressa, qualquer movimento apressado se transformaria em ameaça. Os passos eram medidos, quase um compasso ritualizado. Você começou a se afastar da margem com a mesma paciência que acumulava água no pote, sentindo que cada centímetro percorrido carregava um significado maior do que o visível. O murmúrio marginal do rio ia ficando para trás, substituído pelo som da sua respiração controlada, compassada para não despertar o que quer que estivesse escondido naquele espaço entre os arbustos e as pedras. O cheiro de couro velho do manto misturava-se à terra seca,
compondo uma sinfonia de texturas que preenchia o seu momento. A sombra que você captou antes parecia se dissolver ao abrir e fechar dos seus olhos. Mas a inquietação que causou permanecia. Um sussurro invisível que atravessava sua pele ressecada. Sua boca raspava com o gosto da areia, e você sentia o calor crescente infiltrar-se nas frestas do manto, anunciando um dia que seria implacável. Ainda assim, um fio tênue de esperança se manifestava no seu interior, como aquele brilho insistente refletido nas margens do rio, fraco, quase imperceptível, porém real. Você parou próximo a um grupo de pedras achatadas, observando o que antes parecera ser uma simples formação natural, agora ganhar significado diferente. As superfícies exibiam marcas recém-formadas, arranhões finos, talvez de algo que se moveu ali, deixando seu rastro silencioso e furtivo. O vento brincava entre as pequenas fissuras, carregando finas partículas que adiantavam a sensação do deserto em constante mudança. Você inclinou-se, sentiu a aspereza do chão e permitiu-se por um breve momento envolver-se naquela quietude, tão carregada de tensão quanto de possibilidades. O calor da manhã começava a se infiltrar lentamente, tornando cada respiração uma pequena luta pelo frescor que você sabia ser efêmero. O sol, agora mais presente, estendia sua luz sobre suas costas, aquecendo o manto que iniciara esta jornada disforme e pesado. Você sentiu a pele responder, o suor deslizar sem pressa, o corpo ajustando sua quieta resistência ao ambiente hostil. Cada gota parecia uma concessão do deserto, uma permissão rara para manter a vida no fio tênue da sobrevivência. Enquanto retomava a caminhada, o aroma sutil da fumaça, que antes parecia distante, parecia se fazer mais próximo, como se fosse um lembrete do mundo exterior, daquele que permanecia invisível além das dunas que devoravam o horizonte. Uma memória antiga, talvez, ou um chamado à vigilância. Você encontrou uma pedra maior para apoiar o pote e, ao elevar os olhos, percebeu a coloração do céu se transformar, ganhando nuances mais profundas, como se a manhã resolvesse despertar mais intensamente. O silêncio que o acompanhava estava carregado, como se o ar armazenasse todos os segredos do deserto, esperando para ser revelado. Cada passo redobrado trazia consigo a sensação de ser seguido, não por olhos vistos, mas por algo mais sutil, uma presença que você sentia mais do que via. Seus sentidos se aguçaram, o calor na nuca, o leve arrepio na pele, o som distante do vento a sussurrar palavras inaudíveis entre as rochas. Ainda assim, você não permitiu que o medo lhe dominasse. Insistiu no ritmo compassado, aquele que aprendera a cultivar para desafiar a natureza implacável daquele lugar. A marcha lenta te levou até um pequeno vale escondido, onde a luz adquiria uma tonalidade dourada, mais acolhedora, tingida pelos últimos traços da sombra matutina. Você sentiu ali um raro momento de trégua, como se o próprio deserto se abrisse para lhe oferecer um fôlego, como se uma promessa velada conseguisse se infiltrar naquela paisagem derradeira. No entanto, ainda havia algo por vir, algo que mantinha seus sentidos em alerta constante. O ar carregava agora uma vibração tênue, quase imperceptível, que pareceu reverberar desde a raiz das árvores ressequidas até o céu que perdia cores. Você lançou um olhar para o sul,
onde o horizonte se dividia entre a areia infinita e as primeiras construções esmaecidas do antigo Egito, e ali, entre as ruínas, uma figura se esgueirou no limite da sua visão, vaga, entre sombras que se moviam. Seu coração acelerou discretamente, ainda sob o controle da respiração ritmada. Você permaneceu imóvel, absorvendo cada detalhe do movimento que escapava entre os contornos. O silêncio parecia agora um campo magnético, uma tela onde algo invisível começava a se desenhar, e então um som, quase como um sussurro da terra ao seu lado, lhe trouxe uma certeza silente. Aquilo que você sentia se aproximava, lento, inevitável, e estava preparado para mudar tudo. No limite da sua atenção, a sombra avançou com a deliberada paz de quem conhece cada passo naquela dança ancestral entre sobrevivência e perigo. E você, ainda tenso e presente em cada centímetro do deserto, soube que o capítulo seguinte morreria antes do alvorecer da revelação. O segredo do silêncio quebrado estava apenas começando a ser contado. O silêncio, tão pesado e denso quanto o ar aquecido que você respira, continua te envolvendo enquanto seus olhos vasculham a margem oposta, naquela espera suspensa entre o dia que desperta e o mistério que se esconde nas sombras. O estalo seco, ainda reverberando na pele quente, insinua a presença de algo oculto, algo que se move lento, quase imperceptível, como se o próprio deserto conspirasse para manter um segredo guardado sob as dunas e as pedras ressequidas. Você sente o peso do pote na sua mão, um volume precioso que mistura vida e tensão, enquanto cada passo para trás é lento, calculado, como se o chão pudesse entregar seu esconderijo em qualquer deslize. A areia fina cede sob seus pés, espalhando partículas que dançam ao vento morno, criando um véu sutil que parece tentar esconder suas pegadas daquilo que observa, invisível. O manto, pesado e áspero, toca sua pele com a familiaridade de um velho amigo, um abrigo contra a aspereza do mundo que insiste em não ceder. O aroma da fumaça já não é apenas uma brisa distante. Agora é uma nuance que persegue sua respiração, enrolando-se no ar com uma insistência sutil, quase um aviso. Você inspira devagar, deixando que o cheiro entre, tóxico e familiar, enquanto os músculos permanecem tensos, preparados para o súbito ou para o silêncio prolongado. Seus olhos, acostumados a captar os mínimos movimentos, percebem um leve tremor na linha das pedras, um sussurro que se mistura ao ranger da mata ressecada, como se o deserto falasse um idioma antigo que sua pele entende antes da mente. Você retoma a caminhada, passos firmes e medidos, cada movimento uma dança entre a necessidade e o cuidado extremo. A areia quente vai aquecendo a sola dos pés descalços e você sente o contato da terra firme se transformar em um convite silencioso para prosseguir. Mesmo quando a sombra da incerteza parece querer te puxar para trás. O sol, mais alto, filtra seus raios com paciência, amarelando o horizonte e apagando a tênue névoa que ainda fazia da manhã um momento de hesitação. Cada gesto é repetido, quase ritual, abaixar o pote para aliviar o peso, escovar rapidamente a areia que teima em entrar nas frestas da cerâmica, ajustar o manto para proteger o pescoço do sol crescente,
A respiração se torna um compasso alongado, um fio invisível que amarra seu corpo à tensão, convidando-o a sentir cada detalhe. O calor que se instala nos músculos, o sabor seco da terra que invade a boca, o som solitário do vento que passa entre as pedras. Você para por um instante ao alcançar uma formação rochosa. Os contornos arredondados refletem a luz alaranjada em faixas suaves. O silêncio parece ganhar peso de novo, abafando até o murmúrio distante do rio. O cheiro de fumaça se intensifica, agora mais definido, quente como um aviso que sobe da terra. Lá, ao longe, você percebe uma coluna tênue de fumaça que se ergue, serpenteando para o céu como um dedo oculto, indicando uma presença, uma história acontecendo além do alcance da visão. Você sente a tensão crescer na pele, um arrepio que nasce na nuca e se espalha pela coluna. Mesmo quando a cabeça permanece firme, os olhos puxando a paisagem para dentro, com a paciência do homem que conhece o peso da sobrevivência. Não é medo aberto, mas uma inquietação que se instala, fina e tenaz, feita para te manter atento, para fazer a aproximação valer cada músculo desperto. Os arbustos secos que acompanham a trilha balançam levemente, como se compartilhando um segredo entre eles, enquanto a areia desliza em pequenas ondas ao seu redor. Você sabe que o deserto observa de volta, que nada passa despercebido, mesmo quando a luz se torna traiçoeira. Os passos seguem o mesmo ritmo lento e compassado. O pote agora firme contra o corpo. Cada golpe de água ali dentro, um lembrete silencioso daquilo que está por vir. Quando seus olhos se voltam para a sobra de uma grande pedra ao lado da trilha, suas mãos, ainda firmes, notam marcas novas, arranhões finos, recentes, como se algum visitante invisível tivesse deixado sua assinatura naquele lugar. Você aproxima o rosto, sentindo o calor suave que reflete do chão, absorvendo o odor na terra. Quente, misturado ao leve toque de fumaça. O ar parece vibrar, carregado de uma quietude que exige respeito. O murmúrio do rio está mais distante agora, engolido pela imensidão do deserto e pela crescente presença daquela sombra silenciosa. Você sente que o sol é um vento de fogo, aumentando seu peso junto ao manto. A pele, já marcada pela seca, parece mais fina, a cada gota de suor se tornando um pequeno cristal de resistência. A areia sob seus pés é um tapete instável, convidando a um passo cuidadoso, calculado. Enquanto o dia avança lentamente, uma luz tênue se infiltra entre as nuvens, um brilho de ouro amortecido que faz seus olhos se fecharem por um breve instante. Um instante de alívio, uma pausa antes do próximo movimento. O calor da luz é a única coisa quente e branda, como o toque leve de um sussurro de esperança em meio a tanta dureza. Você mantém a respiração profunda, centralizada, buscando nesse brilho a força para continuar. Mas, quando seu olhar se fixa novamente no caminho à frente, uma figura se delineia na distância, recortada contra as ruínas antigas do Egito. A silhueta é hesitante, quase se dissolvendo na luz, mas a intenção é clara. Alguém ou algo que conheça aquelas terras áridas e jogue sombras longas. Seu corpo responde primeiro, ficando tenso, alerta, enquanto a mente pesa cada possibilidade, cada cenário possível em uma dança silenciosa com o perigo e a sobrevivência.
Você hesita apenas um instante, porque sabe que cada segundo conta, que o deserto guarda ao mesmo tempo a vida e a ameaça. A sombra se move de novo, lenta, deliberada, como a imagem de um segredo que há muito tempo espera para ser revelado no silêncio inclemente do sol que agora reina absoluto. E enquanto você encara aquele contorno indistinto, a certeza invade seu corpo. O próximo capítulo da sua luta começa agora. Na tênue linha onde a esperança e o perigo se entrelaçam sob o ardor implacável do deserto. O silêncio que te envolve agora parece se esticar até o limite do horizonte, pesado como uma capa que se recusa a ser levantada. Seus olhos ainda caçam a sombra, que se escondeu atrás das ruínas, naquela linha, onde a areia beijava velhas pedras que sabiam muitas histórias, guardadas em seus veios já endurecidos pelo tempo. O ar quente se adensa, grudando-se à sua pele como uma segunda camada, o aroma da fumaça subindo em ondas tênues, quase imperceptíveis, envolvendo tudo ao redor numa névoa de mistério. Você dá o primeiro passo, sentindo o peso do pote contra o corpo, um lembrete constante do que carrega, não só a água, mas o fio delicado entre a existência e a ausência. Cada passo parece acordar a terra sob seus pés, que range baixinho, como se evitasse revelar seus segredos, enquanto a areia fina desliza sutilmente, cobrindo rastros que não deveriam ser deixados. O manto raspando contra suas pernas traz uma sensação de proteção e aprisionamento ao mesmo tempo. Um abraço áspero que não cede, apesar do calor que cresce lentamente. Enquanto avança, o cheiro da fumaça se intensifica, mesclando-se ao calor do deserto, formando um perfume estranho que lhe provoca um arrepio involuntário, não totalmente desagradável, mas cheio de alerta. Você sente a brisa leve que atravessa o vale, carregando partículas douradas, quase como se o próprio tempo decidisse desacelerar, pendurando cada átomo no ar para que você pudesse perceber cada detalhe, cada sombra que se desdobra no entorno. A silhueta que tinha notado não se revela, permanecendo agora apenas uma dúvida que se infiltra entre sua respiração medida e o ritmo pulsante do seu coração. Você sente o peso desse momento suspenso, a vastidão do vazio à sua volta amplificando o som da sua respiração, lenta, firme, quase sagrada, como o compasso que mantém você firme diante da vastidão indomável do deserto. A areia, que antes era apenas um tapete estático, começa a se mover com pequenos redemoinhos, levantados por impulsos quase invisíveis, levando consigo grãos milenares que cintilam sob a luz que se intensifica. Você sente a pele quente, o suor que desliza lentamente pelo pescoço, entrando em contato com o manto que o envolve. O contato do tecido áspero é constante, evitando que a pele respire, prendendo você numa dança silenciosa entre conforto e irritação, tão cruel quanto o próprio deserto. Seu olhar se fixa nas pedras diante de você, tom mais escuro do que o restante da areia, como se guardassem sombra própria. Você percebe marcas profundas nas superfícies, riscos recentes, finos, que parecem escritos à mão por dedos invisíveis. Um mapa silencioso para quem sabe ler o silêncio da terra. O cheiro de terra úmida e fumaça se mescla agora com um toque quase metálico, como se algo velho e enferrujado estivesse próximo, mas não visível. Você se detém,
deixando que a quietude ao redor absorva seu corpo, escutando a sinfonia silenciosa do vento tocando as folhas secas, aquele murmúrio quase inaudível que avisa que nada está parado, que a vida no deserto pulsa sutilmente entre cada pedra, cada grão de areia. A respiração controlada fortalece seu centro, o calor envolve seus membros, mas há uma frescura tímida no ar, uma promessa fraca e distante de mudança. Reiniciando a caminhada, cada movimento seu parece sincronizado com o ritmo do vale oculto. O pote balança levemente, seu peso inconfundível ecoando pelos músculos tensos. A textura das pedras sob a ponta dos dedos provoca um arrepio que viaja pela espinha, e você sente o magnetismo do desconhecido crescendo no ar. O sol avança no céu, tingindo o horizonte com um vermelho queimado que se mistura lentamente ao azul tênue que ainda resiste. Você nota que o cheiro da fumaça agora fala mais alto, encobrindo o cheiro seco da terra. Uma fumaça que parece contar histórias de algo queimando lentamente, talvez a última fagulha de esperança do que restou em algum lugar além da sua visão. Você sente o gosto amargo da areia na boca, misturado a um ar saturado que te força a respirar devagar, como um ritual lento para não perturbar a sombra que espreita. A caminhada leva você além das rochas, para uma pequena clareira emoldurada por arbustos retorcidos, resquícios de uma vida que se agarrou com esforço. O solo, rachado e quente, emite um leve som ao contato de seus pés, um lembrete cruel da luta diária para manter o equilíbrio num lugar onde tudo parece conspirar pelo abandono. Você sente a sombra do manto cair longa e pesada sobre a terra. Uma mancha escura em meio à monotonia ocre e amarelada do deserto. Repente, algo se move na sua visão periférica. Um leve suspiro entre as pedras. Um tremor de ar que não deveria estar ali. Você congela, olhos buscando a fonte desse impulso, sentindo o coração pulsar em um compasso suavemente acelerado, ainda que o corpo permaneça firme, evitando criar qualquer ruído que o denuncie. A areia parece esperar junto com você, imóvel, atenta, como se o próprio deserto contivesse o fôlego. No instante seguinte, o som de um estalo seco ecoa novamente, mais próximo agora, vindo da direção das ruínas antigas. Você nota uma figura esguia se mover entre as sombras, lenta, deliberada, caminhando com uma familiaridade estranha, como se conhecesse cada centímetro daquele chão árido e hostil. O ar parece vibrar em torno dela, enquanto o calor do sol cresce e o suor começa a deslizar pelo seu rosto, insistente, implacável. Seu corpo responde ao chamado do perigo silencioso, tensão percorrendo cada músculo, mesmo quando suas pernas permanecem firmes, dando passos contidos, quase uma dança entre aquilo que deve ser evitado e aquilo que precisa ser descoberto. O manto que antes parecia uma proteção vira uma armadura frágil, enquanto você mantém os sentidos em alerta máximo. Você sente a areia deslizar lentamente entre os dedos, os grãos quentes, abraçando seus pés cansados em um toque áspero. A presença se aproxima, envolvendo o ar com uma energia que você sabe ser o prelúdio para algo inevitável. O sol queima, o vento sussurra segredos antigos e a figura ora se mostra clara, ora se perde na miragem,
como um fantasma do deserto que insiste em não ser ignorado. Então, quando você está prestes a decidir o próximo movimento, a sombra para. Fixa seu olhar em você ou na direção que você ocupa, e por um instante, um silêncio tão profundo que parece engolir tudo, prende sua atenção. Você sente o peso desse momento, a expectativa silenciosa que explode em sua pele, como uma promessa feita pela terra e pelo vento. Ali, diante de você, o deserto lhe entrega seu segredo e sabe que, a partir dali, nada será como antes. A história que até então era com você sozinha, agora começa a atravessar a tênue linha entre a sobrevivência e um novo enigma que pulsa sob o sol ardente. Um sussurro no vento, uma sombra que hesita, e o próximo passo que você dará não será apenas uma caminhada, mas o primeiro ato de uma revelação inevitável. A sombra que você viu entre as ruínas se dissolve devagar, como um sussurro levado pelo vento quente. Você permanece firme, o corpo ainda tenso, sentindo o suor escorrer em pequenas trilhas pela pele. Cada gota, um lembrete do peso da manhã que avança sem pressa, mas com sua força implacável. O aro do pote repousa firme na sua mão, um amuleto frágil de vida que te acompanha nesta dança lenta, implacável, entre a esperança e a incerteza. O cheiro de fumaça se espalha mais denso, embrulhando o ar ao seu redor numa névoa quase palpável. Ele invade seu nariz, provocando um arrepio baixo, rouco, que desce pela espinha. Seu corpo se mantém alerta, embora os movimentos estejam calculados para parecerem naturais, inofensivos. Seus olhos deslizam cuidadosos pelas pedras, captando a mais leve mudança na textura da areia, o menor rebolo de ar que possa denunciar o que não se quer ver. Cada passo seu é pesado, marcado pelo contrapeso do pote cheio. Você sente a textura áspera do manto raspando contra o braço, o tecido quente colando-se à pele, como uma segunda pele de resistência incansável. O calor crescente faz o manto pesar ainda mais, puxando suas costas e moldando sua postura complicada, cansada. A terra sob seus pés é dura, rachada, transmitindo ecos silenciosos que ressoam diretamente no seu corpo, na sua mente cansada. O murmurinho distante do rio é quase um lamento, uma canção triste e constante que você conhece bem demais. Ele parece oscilar, ora mais suave, ora um pouco mais audível, como uma respiração que hesita. Você olha para ele muitas vezes, buscando conforto naquela linha tênue entre a vida e a ausência, naquele fio quase invisível de água que ainda persiste, teimando contra a aridez. A fumaça cresce em silêncio, sinuosa, aproximando-se sem pressa, como se dançasse no ar junto com os grãos de areia que se levantam em pequenos redemoinhos. Ela carrega velhas histórias, segredos ocultos sob a luz enfraquecida da manhã, segredos que você sente mais do que vê. Há uma tensão suave no ambiente, como se até o deserto esperasse, segurando o próprio fôlego para o que está por vir. Enquanto você avança, seus sentidos se afinam. O som dos seus passos se mistura ao assoviar do vento, que serpenteia pelas rochas e arbustos secos, trazendo consigo pequenos fragmentos de silêncio e sombra. A textura fria da cerâmica do pote contrasta com o calor que se acumula no ar e no seu corpo, uma dualidade cruel que te mantém ancorado à realidade dura daquele dia. Você percebe uma figura se movendo lentamente próximo às ruínas, como o espectro de um passado esquecido.
camuflada nas sombras daquelas pedras gastas pelo tempo. A forma é esguia, quase etérea, e seus movimentos têm a precisão de quem conhece cada centímetro daquele terreno árido, cada risco deixado pelo vento. Seu coração reage, apesar do controle da respiração, pulsando e com a calma tensa da atenção plena. Você está no limite tênue entre a expectativa e o silêncio que pesa. A areia fina escorrega levemente entre seus dedos. Um toque áspero, mas familiar. Uma lembrança constante da luta silenciosa que se trava ali. O calor da manhã engrossa, quase como um manto invisível que se estende sob a paisagem, aquecendo a pele, dificultando cada gesto lento, tornando a permanência ali um ato de resistência. A sombra se move novamente, numa deliberada tranquilidade, quase desafiadora. Você sente um arrepio que começa na nuca e vagueia pela pele como uma corrente sútil, um aviso delicado dos segredos que o deserto esconde. Seus olhos se fixam naquela silhueta, tentando captar qualquer detalhe que possa revelar suas intenções. A presença, embora silenciosa como o próprio ar seco, parece carregar uma urgência quieta, uma promessa velada que se desdobra lenta, obstinadamente. Você para por um instante, controlando a respiração, sentindo o peso do pote como um ponto de equilíbrio entre continuar e recuar. O vento nasce mais forte, levantando partículas douradas que brincam nos seus cabelos, na borda do seu manto. A fumaça agora não é mais sussurro, mas um véu sutil que se expande, envolvendo a terra, declarando sua presença com uma calma perigosa. O céu se tinge de tons mais intensos, um cobre que surte efeito nos seus olhos cansados, dando à paisagem um brilho quase irreal, uma pintura desbotada que se recusa a desaparecer. A luz parece servir como um palco para a figura nas ruínas. Um jogo silencioso de sombras e formas que se estendem pela areia quente. Você sente algo pulsando no ar, algo invisível e pesado, como se o tempo tivesse se comprimido naquele instante suspenso. A pele queima levemente sob o tecido do manto, enquanto um som distante, quase esquecido, começa a se infiltrar em seus ouvidos. Não a música das águas, nem o sussurro. O vento, mas algo diferente. Um ruído tênue e ritmado, como passos. Passos que se aproximam sem pressa, mas com certeza. Sua cabeça se move lentamente, os olhos encontrando os da sombra que até então apenas você podia sentir. A percepção daquele olhar invisível causa uma calma inquietante. O silêncio, antes tão absoluto, se fragmenta, revelando um instante seminal onde tudo pode mudar, onde o encontro esperado começa a se tornar inevitável. Você sente o mundo ao seu redor segurar a respiração junto com você. O deserto, a fumaça, o sol inclemente e aquele canto último e quase esquecido de esperança que teima em resistir. A sombra hesita, e por um breve momento, a linha entre o conhecido e o desconhecido se dissolve, convidando você a dar um passo que não terá retorno. E é nesse instante, quando o sol ergue uma chama fraca no horizonte e uma brisa quente arrasta os rastros do passado pelo ar, que você percebe que algo está, finalmente,
prestes a ser revelado. O calor do deserto seguia seu ritmo paciente, uma presença constante que você sentia em cada fibra tensa do seu corpo. Passos lentos deixavam marcas na areia fina, que se ajeitava depois, quase apagando sua passagem, enquanto o pote pendia pesado nas suas mãos. O alívio misturado à urgência entalhando uma calma forçada. A fumaça, agora mais próxima, injetava um sabor amargo no ar e um peso atrás da sua nuca, uma sombra invisível que esticava os sentidos para além do que os olhos podiam alcançar. Você continuava, cada movimento medido com uma atenção tão detalhada quanto a luz que evoluía em tons alaranjados lá no horizonte. A areia sob seus pés parecia pulsar, quente e instável, como se quisesse testar sua firmeza. E o manto que vestia se agarrava duro à pele, ora um escudo, ora uma armadilha. O murmúrio distante do rio tinha agora uma força quase sussurrada, um lembrete da fragilidade da vida que ainda pulsava naquela terra castigada. O ar carregava um cheiro estranho, uma mistura de fumaça, terra úmida e algo metálico, tão sutil que parecia dançar na linha tênue entre a realidade e a imaginação. Você inalava devagar, quase saboreando cada nuance, preparando-se para o que poderia emergir das sombras que perambulavam entre as pedras antigas. Lá, o silêncio ganhou uma textura nova, espessa, como em frente a uma rocha maior, a superfície áspera, formando desenhos irregulares que o tempo havia entalhado, e tocou a pedra como se encontrasse ali uma memória antiga. As marcas nela pareciam recentes, um traço fino como uma linha quase invisível, que fazia seu coração acelerar suavemente nessa quietude pesada. Fumaça subia agora em uma coluna discreta, serpenteando preguiçosamente para cima, e você se pegou observando, tentando decifrar o que poderia arder além da sua vista. Não era o fogo furioso que consumia, mas uma chama lenta que queimava com uma paciência cruel, aquela que só o tempo consegue exercer. Você sentiu um arrepio sutil percorrer suas costas, um convite velado a estar atento ao que ainda estava por revelar. Suspirou, o ar seco escapando pelos lábios ásperos, quente e quase áspero como a terra que teimava em se infiltrar. O pote balançava. Com o leve movimento do seu corpo, sua superfície fria, contrastando com o calor que teimava em invadir cada dobra da roupa e cada centímetro da pele. Seus dedos apertaram com firmeza, conscientes do peso do líquido precioso e da carga invisível que carregava consigo. O silêncio foi cortado novamente por aquele estalo metálico, seco, vindo de longe, e você congelou, o corpo inteiro se conectando àquele único instante em que o mundo pareceu segurar a respiração. Seus olhos, pesados, mas atentos, varreram o horizonte da margem às ruínas, tentando capturar um movimento, um sinal, qualquer rastro de vida, enquanto o suor começava a escorrer lentamente, desenhando pequenos caminhos dourados pelas têmporas. A figura reapareceu, desta vez mais clara, distinta contra as sombras envelhecidas das pedras antigas. Seu corpo foi tomado por uma calma inquieta, tensa e controlada, enquanto observava o vulto avançar lento, consciente, como se cada passo fosse parte de um ritual antigo, compartilhado
apenas por aqueles que conheciam do pote. Um lembrete constante do equilíbrio delicado entre continuar e recuar. A fumaça se adensava no ar, como se absorvesse toda a atenção do lugar e do tempo, gerando uma cena onde passado e presente se encontravam, suspensos em um momento eterno. Então, como se a terra resolvesse falar, um som inesperado rompeu o silêncio. Um sussurro baixo, um movimento brusco entre as pedras, um lampejo no canto da visão. A figura parou. O olhar impossível de decifrar fixou seu ponto onde você estava. Você percebeu com uma clareza que surpreendeu que ali, naquele instante, o universo parecia se preparar para virar a página. O deserto, com toda a sua aridez e suas histórias silenciosas, parecia finalmente despertar para algo que escapava à sua compreensão até agora. O calor do sol chegou a você como um sopro flamejante. E no mesmo instante, a sombra se desfez, escapando como um segredo sussurrado, levado pelo vento quente. Seu corpo, ainda tenso, sentiu o peso da decisão invisível que pairava no ar. O que acabara de acontecer era só o começo, o traço inicial de uma história que começaria a se escrever agora, sob aquele céu colorido pelo fogo da manhã. Você deu um passo, o pó dançou sob seus pés e uma certeza antiga pulsou nas veias. Aquele silêncio quebrado era um chamamento. Era a primeira palavra de uma narrativa que você precisaria desvendar. E enquanto avançava, o vento trouxe, junto à fumaça que se espalhava, a promessa clara e inexorável de que a quietude terminara, e que logo, diante dos seus olhos atentos, o deserto revelaria o seu segredo mais guardado. Você respirou fundo, sentindo o ar pesar como um manto quente e acolhedor, embora ainda carregado da tensão que permanecia no ar. A sombra que havia surgido entre as ruínas desvaneceu-se lentamente. Seu movimento quase etéreo, como um pesadelo que se desfaz ao clarear da manhã. A certeza que isso trazia não era de alívio imediato, mas de que algo, finalmente, parecia se mover, como o primeiro passo silencioso de uma mudança que há muito aguardava para se revelar. O peso do pote em suas mãos era mais que físico, era um símbolo de todas as manhãs repetidas sob o sol abrasador, de cada gota medida com cuidado e de cada suspiro sustentado diante da vastidão implacável do deserto. O silêncio ao seu redor embalava seus sentidos, agora atentos não mais em alerta, mas em serenidade contida, como se o próprio mundo tivesse decidido fazer uma pausa para respirar junto com você. Você avançou lentamente, os pés encontrando o chão familiar, quente, mas agora menos ameaçador. A terra, outrora tão seca e rachada, parecia ceder uma leve umidade sob o toque, sussurrando um sinal sutil de renovação, um pulso tênue de vida que ainda pulsava sob o manto ocre do deserto. O sol, subindo com calma, tingia o céu de tons dourados, espreguiçando-se em uma dança lenta que anunciava não só o dia, mas o contraste entre o que foi duro até então e o que pode se tornar. No horizonte, a fumaça que antes parecia um prenúncio sombrio, agora se confundia com a névoa calorosa da manhã. Não era mais um aviso imediato de perigo, mas um sinal tênue de vidas que persistiam além do seu olhar, ecos silenciosos de uma presença que compartilhava as mesmas lutas,
os mesmos passos pesados sobre a areia. Era um mundo vasto, resistente, que resistia ao abandono com uma paciência ancestral. Enquanto você caminhava de volta, o murmúrio distante do rio pareceu ganhar força, seu fluxo lento tornando-se uma melodia tranquila, um lembrete doce e constante de que, apesar da aridez circundante, o pulso da vida teimava em seguir. Você sentiu a cerâmica fria do pote em suas mãos, envolvendo a água com firmeza. Pequena vitória discreta, um valioso amuleto que carregava no peito a calma da sobrevivência. O deserto ao redor, antes um vasto mar inóspito, emoldurava agora cada respiração, cada passo, com uma beleza silenciosa que só se revela a quem aprende a escutar suas nuances. A areia virou um tapete de cores quentes, quase um abraço gentil, que acolhia suas pegadas logo suavizadas pelo vento, que agora soprava com uma frescura inesperada, como se o ar tivesse decidido aliviar o peso daquela manhã. Você observou as pedras desgastadas, suas superfícies riscadas pela história, como testemunhas mudas de todas as jornadas que aquele terreno já viu passar. As marcas finas se tornaram símbolos de continuidade, de um tempo que não se esgota, apesar dos desafios. O vento, carregando o aroma misto de terra e fumaça, agora tinha um tom doce, uma promessa tênue que se infiltrava nos poros da pele. As sombras das dunas alongaram-se suavemente, dissipando-se para dar espaço a uma luz que não queimava mais, mas acariciava. Uma luz quase maternal, que envolvia o corpo cansado em um abraço quente, capaz de restaurar sem pressa, de acalmar as tensões que cresceram nuas no rosto marcado pelo sol. Você parou por um instante, olhando para a vastidão que se estendia diante de si. Um silêncio profundo habitava aquele cenário, mais confortável do que jamais fora, convidando a contemplação serena. A caminhada que parecia uma luta passou a ser um ritual de aceitação, onde cada gesto era uma celebração discreta da própria existência. O próprio deserto parecia sussurrar seu reconhecimento, uma canção silenciosa que envolvia o espaço entre a terra e o céu. Em seus olhos, o brilho do mistério que pesava ao longo da jornada deu lugar a uma luz calma, quase repousante. Não havia mais necessidade de pressa nem de medo, apenas um profundo convite ao descanso, que chega depois da tempestade. O pote a seu lado, cheio de uma água que era silêncio engarrafado, representava agora o elo entre o passado árido e um futuro de possibilidades renovadas. Os passos que eram pesados tornaram-se mais suaves, como se você pudesse finalmente se permitir a leveza que a espera traz. O sol, alto, mas gentil, banhava o corpo em um calor que já não era adversário, mas aliado silencioso, disposto a compartilhar a longa travessia até o alívio. Naquele momento, entre as raízes antigas da terra, tudo se alinhava para um fim que, embora simples, era pleno. A resposta tranquila ao enigma silencioso do deserto e a narrativa que você carregava com tanto rigor. Você se sentou sobre a areia, o pote ao seu lado, sentindo a terra firme e quente, sustentando seu corpo cansado. Fechou os olhos por um instante, deixando os sentidos se dissolverem na quietude, no ritmo compassado do mundo que continuava, mesmo depois do despertar conturbado da manhã. O calor no corpo se mesclava ao frescor da sombra eventual,
que o vento gentilmente oferecia. O deserto, por fim, cedeu sua última palavra. Um sussurro de paz que invadiu a pele, atravessou o silêncio e se transformou em descanso. O peso do passado aliviou. Não desapareceu, mas se amalgamou à serenidade que acompanhava o fim da jornada. Você respirou profundo, sentindo agora o calor da esperança se misturar ao frescor mútuo da água e do ar, enquanto a luz filtrava lentamente por entre as nuvens tênues, convidando ao repouso. E assim, sob aquele céu dourado e paciente, o cansaço finalmente cedeu, não como derrota, mas como entrega suave, um convite para que o corpo e a mente se relaxassem. O deserto falou por fim, em silêncio, e você ouviu. A história que começara em árido pesar encontrou seu caminho até a calmaria. Agora, só resta fechar os olhos, deixar que as cores do mundo se apaguem suavemente e entregar-se ao sono sereno que chega após a tempestade, o sono tranquilo de quem atravessou o fogo da luta e pode enfim repousar.